Estamos de volta com o TVC Agora. Eu ouvi direito? Sim, faturar prêmios. Que prêmios? Nós vamos prestar contas, porque na última sexta-feira... O WhatsApp travou. Pois é, lá na Multisol deixei um presentaço pra você que tava aqui acompanhando o TVC Agora. E o WhatsApp travou, graças a Deus, né? Sinal que vocês estão participando muito, a gente fica muito feliz. Só que hoje nós vamos divulgar, então, o ganhador ou a ganhadora. Quem será, Israel? Muito bem, vamos saber aqui. Então, quem foi o ganhador daquela máquina de pintar, oferecimento Multisoldas, né? Deixa presente pra nós. Isso, aqui, ó. Multisoldas Eu Quero, final do telefone 8827. Quem estava acompanhando aí o TVC da sexta-feira, que tá hoje aqui, ó, na fotinha é um homem e uma criança, uma menininha. Ele colocou Multisoldas Eu Quero, final do telefone 8827. Parabéns. Parabéns. Pode passar na Multisoldas e retirar o seu prêmio.